Onde a gente tá agora? Abre logo esse bico. Você esteve aqui esse tempo todo e realmente não lembra de nada que aconteceu? O que que você é, afinal? Eu sempre fiquei aqui observando vocês dois, nesse condomínio vazio e abandonado, de onde todo mundo já tinha ido embora. O Yasuji não tá mais aqui. Quanto mais eu pensava em como eu odiava despedidas, mais eu me machucava. Eu não tinha escolha a não ser vir pra cá. Pra trás de uma vez por todas! Eu quero muito ficar com você pra sempre, Natsumi!